Novena de Pentecostes e os Doze Frutos do Espírito Santo. Sétimo dia. Olá a todos do canal, que Deus os abençoe abundantemente. Novena de Pentecostes e os Doze Frutos do Espírito Santo. Depois de orarem, tremeu o lugar em que estavam reunidos. Todos ficaram cheios do Espírito Santo, anunciavam corajosamente a Palavra de Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículo 31. Oração inicial. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações. Consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, o que é frio e o que se extraviou, guiai. Dai aos que vos são fiéis e em vós confiam os sete dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no termo da vida, a eterna felicidade. Amém, sétimo dia o dom da piedade. Oremos. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que me tornará delicioso o trato e a conversa convosco na oração. E me fará amar a Deus com íntimo amor, como a meu Pai, a Maria Santíssima, como a minha mãe, e a todos os homens, como a meus irmãos em Jesus Cristo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Amém. Oração final. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Ó Divino Amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, o Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar a sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos, vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos, vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, dócil e fiel e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal amém ave maria cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre Jesus, santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora da nossa morte amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém.